Fala galera, estamos aqui com mais um vídeo de Days Gone para continuar o modo história do game. Estamos Vamos aqui ver o que dá para no fazer. nosso quarto vídeo. A gente parou exatamente aqui no último vídeo. E agora a gente vai lá para o Memorial da Sarah. O que é isso aqui? Exterminador de infestações. Interpuner. Beleza. Nossa, é longe, hein? Visite o Memorial da Sarah. Eu lembro. Aqui, fim do mundo. Ponto de controle da Nero do Lago Horse. Restaura energia. Vamos vir aqui primeiro, que é mais perto. Ai! Tem bicho pra caramba aqui. Ok. Mais uma recompensa. Orelha de frenético. Vamos lutear esse aqui também. Matar esse aqui. Bora restaurar a energia aqui. Tem um alto-falante já. Vamos cortar essa porcaria antes que ela comece a pitar. Nossa, tem um monte ali. Meu Deus. Fazer alguma coisa com isso. O que é isso aqui? Vou pegar os pregos aqui. Eu entro lá. Vai abrir. Ali tá o galão. Uma passagem pro telhado? Tomara que não dispare. Ah, é só pra empurrar. Mas provavelmente vai disparar, né? Quando encostar lá. Aí, Dicon, faz força aí. Vamos cortar isso aqui. Tem mais um ali, ó. Nossa, olha o tanto ali. Espero que eles estão subindo aqui. Pegar a gasolina logo aqui. Combustível. E tá trancado, né? É que o mesmo esquema, é só isso aí. Vamos largar ela. Isso, agora vai rolar. É, não tinha nenhum alarme. Tem que ter alguma coisa A aqui gente dentro tirou pra tudo, né? valer o esforço. Vamos fazer aquela barulheira desgraçada. Deixa que dá lá pra fora, não. Deixa abrir a porta aqui do lado. Nada a ver essa porta abrir. Um microgravador. Senhor, temos um problema. Estamos cheios de problemas, soldado. Qual você está falando? Tem mais um trem chegando rápido. Avisa essas pessoas para recuar. Recuar! Isso. Chama o comando no rádio. Não temos mais espaço. Eu disse, precisamos de mais uma dúzia de retroescavadeiras. Ou vamos ter que fechar tá esse... energia. Senhor, você não entendeu. Deu o cu que...
que não. Aqueles putos... Fim do mundo. Reunir todas as informações da Nero que puder descobrir o que aconteceu aqui enquanto a merda tava rolando. Vivendo melhor. Eu disse pra eles que não temos mais espaço aqui. Tem engarrafamentos até em Faruel. Todas as câmaras... Vamos esperar pra ver. ...estão cheias de gente sangrando pelos olhos. O trem... Ninguém responde! O que você tá falando, caralho? Ninguém responde, caralho! Anda! Anda! Ah, meu Deus! Dá uma cochilada aqui. Parece que não vai ter trens no futuro. Só pra dar aquela amanhecida. Pronto pra voltar pra luta. Vamos continuar. Visitando o memorial. Será que aquela horda foi pro outro lado lá? Ah, tem vagabundo aqui, ó. Já cai aí. Vou tentar pra abastecer a moto aqui. Precisando. A 47 de gasolina. Acho que já deu. E bora marcar aqui a missão da... do memorial. Volte ao acampamento de Hot Springs. Fala enquanto tô aqui. Ah, vamos pra cá, vai. Não tem como dar um fast travel pra cá? Viagem rápida. Viagem rápida. Outra UMM. O que será que a Nero abandonou aí? Aqui é outro posto da Nero, né? Dá uma olhada aqui. Aqui vai ter munição, provavelmente. Tá. Um fusível. Isso. A gasolininha já tá aqui. Ó, o hoje aqui já. Acho que já deu. Vamos ver se a gente acha um jeito de desligar os negócios aqui, né? Pra não... cidade inteira pra cá. Cadê? Ah, um bicho tá ali. Vamos ver se a gente acha um jeito de subir aqui. Painéis de fusíveis 1. Se um da Nero... Ah, caralho, queimou o fusível. Isso, agora vai rolar. Isso deve resolver. Ah, por aqui, ó. Sobe aí, Dicon. Tem como atirar também, né? Mas atrai os bichos do mesmo jeito. Vamos fazer aqui da boa e velha maneira. Tô ouvindo barulho de moto. Agora é só ligar aqui. Creio que só eram uns três, né? Aí começa a pitar. Eita, aí a luz viu. Caralho, isso vai atrair todos eles pra cima de mim. Tinha mais um aqui, ó. Merda, quase no fim. Vamos entrar aqui dentro. Prontinho. Fechar a porta, isso. Beleza. Outro
microgravador da Nero. Solta! É. Hoje caralho, é tudo. Tinha nossa, altas paradas você precisa legais. Voltar pro seu veículo. Vamos colocar mais um de energia, galera. O próximo a gente coloca saúde. Horas, tem duas crianças doentes Ai, já tô me sentindo mais forte. Queria munição. Forte. Ah, Jesus Cristo. Tanta gente. Bom, é como o Boozer falou. Que jeito terrível de morrer. Preso nos postos de controle. Da morte. Lagartixa. Meu Deus, vagabundo. Tá maluco? Não vou recusar. Me ajuda! Me ajuda! Preciso! Alguém precisando de ajuda. Socorro! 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 Você! Você aí! Me ajuda! Me ajuda, por favor! Já resolvo! Por favor! Aguenta por aí! Favor. Me tá ajuda. Querendo morrer aqui, por olha! Favor. Tem um acampamento! Você aí! Você tá me vendo? Por favor! Onde? Por favor! Onde eu vou? Vou mandar pro Copeland. Lago Peaceful, Mark Copeland. Lá é seguro. Ah, meu Deus. Muito obrigado. Eu vou achei voltar que eu mais tarde. Ali. Meu nome é Dico. Eles me conhecem. Fica longe das estradas principais e não para. Você tá maluco. Eu fiquei... Na hora que eu escutei o cara falando, ah... É uma moto e tal. Falei, vixe, vagabundo. Tem corpo aqui no andar de cima? Ou não? Não vai abrir. Trancado. Nem dá pra entrar. Beleza, bora. Será que tem como usar a moto dos caras? Pô, tem como usar a moto dos caras, velho. O que seria sabotagem? Ah, é pra pegar sucata, né? Ah, mas já tá full. Vamos ver se a gente... Eu resolvo isso. Beleza. Consertar a nossa. E aí vim aqui tentar sabotar, vamos ver. Ah, pega sucata. Ótimo, mais uma fonte de sucata. Dá pra entrar com a moto. Esqueci. Olha o corpo aqui, tá aqui até agora. Abra aí! Tomara que você tenha alguma coisa pra gente, vagabundo. Ah, cala a boca. Ah, porra do trabalho. Vai, e aí? O Boozer disse que vocês estavam pensando em ir pro norte. Vou comprar munição aqui porque o bagulho tá louco. Como você tá? Tá rolando. Nossa, silenciador de pistola. Quer mais alguma coisa? Valeu. Apareça, se precisar de alguma coisa. Tem que fornecer mais confiança pra eles. Aí eles deixam você. Posso ajudar? Vamos falar com a Ada aqui. E aí, Tuck? Eu tô ou não tô na tua lista de confiança?
Os líderes costumam oferecer trabalhos, a computar trabalho em missões, você receberá comissão do acampamento, créditos. Dick, você já rodou com um vagabundo cheio de cicatriz na cara, que carrega uma chave de roda, atende por limbo? Não conheço ele. Ele veio pro acampamento ontem para entregar umas recompensas, bebeu um pouco. Parece que ele não foi embora até hoje cedo. Tuck, eu não cuido da segurança por aqui. Diz pro Alkai. Ele espancou um homem, Dick. E uma mulher até a morte. Bauman e Hewitt. O rosto dela estava tão destruído que não dava para reconhecer. Hewitt. Maria, né? Jesus. Esse puto do limbo é da área? O Alkai disse que estão ficando na velha torre do serviço florestal, na encosta leste do Three Finger Jack. Tá, eu sei onde fica e... vou dar um jeito. É claro que cuida. Bora lá então, né? Encontre limbo. E aí, cara? E aí, cara? Tá rolando. Ei, espera aí. Oh, valeu. Ah, que parte? Ali tá cara da emboscada. Ó, falei. Sniper na estrada, ai caralho. Caralho, ai, agora caramba. Não. Esse arrombado ali, ó. Gostou dessa, hein? Tá atirando em mim, seu filho da puta! Eu tomei um tiro! Tá maluco. Ai! Caramba, velho. Minha moto foi pro... aí. Maravilha. Perfeito. Vamos ver o que dá pra fazer. Bora. Snipers vão na estrada. Ó o servo. É bom ter gasolina lá. Alvos de recompensas. Alvos de recompensas são assassinos procurados pelos acampamentos sobreviventes. Para completar o trabalho, encontre e elimine o alvo com a prova da morte. Para a moto aqui. Sniper tá dando aquela suspeitada aqui, ó.
E aí, Tuck? Eu tô aqui. Parece que o Limbo e a galera dele estão se sentindo em casa, como se nada tivesse acontecido. Você disse que ele tem cicatrizes na cara, então... Tipo... Conta mais, o que mais você sabe? Ele usa um casaco verde, parece uma porra de doente. É que ele viu. Traz a chave de roda dele pra mim, Deacon St. John. E eu quero ela coberta com o que sobrar da cara do filho da puta. Entendido. Desligo. Tem gente vindo! Caramba, esse sniper do cacete, velho. Só pegar esse Zé Ruela aqui na miúda. O que foi isso? Tem vagabundo pra caramba aqui. Eu que tava aqui. Aqui, ó. O que foi isso? Na verdade, até esqueci da vista. Olha você aí. Eu sei onde você tá. Sabe não. Beleza, Limbo. Cadê você? Então achou que podia dar um pulo em Hot Spring e se divertir um pouco, é isso? Ai, meu Deus. Bosta, velho. E arrancar todos de uma vez, não é verdade? Vamos ver se dá pra fazer um bagulho da hora aqui. Preciso chegar perto, preciso chegar! Matei o maluco com uma granada, véio. Totalmente desnecessário. Esperando o maluco botar a cara. Não só meu time, mano. Ei, amigo! Vamos ficar de boas. Não precisa ser assim. Larga a arma, aparece aí. Vamos sentar e conversar. Tem comida, tem bebida, tem mulher. Pra que serve o outro dardo? Ah, ele aqui é pra deixar os caras doidos, né? Não tem necessidade agora. Acho que foi todo mundo. Carregando o seu dente de ferro, é isso? Se a gente acha... Aqui, é isso que eu queria. Chegou vagabundo. Vagabundo. O cara já jogou logo um molotov em mim.
As motos não explodem, parece, né? Sei lá. Pronto, vamos dar o fora daqui agora. Tem um tonto que a gente matou aqui. Tem um sniper. Bora. A gente matou todo mundo. Ah, gasolina, né? Oh, meu Deus. Creio que ela não tenha explodido junto. Tem uma marreta aqui. Vê se dá pra... Não dá pra usar, mas dá pra fabricar. Dá pra pegar aqui. Pegar a gasolina e bora pra próxima missão. A energia tá um pouquinho melhor já. Abastecer a motoca. Acho que já deu. Vamos ver o próximo objetivo aqui. Entrega a chave de roda como prova, beleza. Tomara que você tenha que buscar coisas. E aí? Como é que tá? Você é uma informação mesmo. E aí, cara? Vamos falar com a mulher. E aí? Tô só olhando. Posso ajudar? Você achou o filho da puta? Sim, peguei o dente de ferro dele, como você pediu. Ah, belo trabalho. Dick, você sempre foi a única pessoa com quem eu posso contar para resolver as coisas. Sabe, eu não faço ideia onde você e o Boozer foram, mas é bom te ver. Bom, tamo aí, Tuck. Se precisar de alguma coisa, sabe como me achar. Procuro o Alkai. Vou atualizar seus créditos. Então é isso. Visite o memorial da Sarah. Vamos lá no memorial então, né? Como é que tá? Opa, um pão de habilidade novo. Detalhista, aumenta o tempo de ícones exibidos na visão de sobrevivência. Oferece chance de reaver alguns dardos que tiveram sido disparados com a besta, que é bom. Nível 2 liberado. Rolho de águia. Terror do que faço menos ruído ao se mover ou saltar. Dedo verde. Ah, daqui a da hora. Eu tô só olhando. Ah, vamos ver se dá pra comprar alguma coisa no mecânico aqui. Posso ajudar? E aí, qual é? Ah, não, esse aqui não mexe na moto, né? A gente se vê. Esse aqui, tipo assim, não melhora. É só o outro, né? E aí, tá rolando? Eu não fiz nada. Ah, merda! Espera aí um segundo, eu pego. Que foi? Como tá a caça de recompensas? Ah, nem tem recompensa. E aí? Quer me dizer alguma coisa? Deixa eu ver, tá aqui perto. Vamos lá rever o memorial dela. Pra Sarah. Verdade, preciso terminar de que merda. Ai, Jesus, uma outra coisa. Será que os coitados tinham alguma coisa de valor? Que é o ninho? É. Já monta na moto e vaza. Só vamos ver o tanto. Eita. Nossa! Uia! Uma horda, velho. Uhum.
É muito, velho. Ai, tô até travando o jogo. É muito infectado. Vamos já sumir daqui. Nero. Será que aqui é outro posto? Estamos refugiados. Pois é, seria melhor para vocês se tivessem ficado lá na merda. Nero não conseguiu proteger vocês contra mim. Os gramas do bicho escala. Olha o outro vindo. Morre, minha filha. Tá no máximo. Agora todo ferrado aqui. Deixa eu ter que dar a volta e empurrar esse carro. Não tem como. Tem como. Tem que bolar um jeito de dar a volta aqui e empurrar o carro. Que era um colecionável. Escutando barulho de cachorro. Olha, a gente tem vagabundo aqui. Dá pra atrair eles com a pedra? Ai meu Deus! Não posso fazer isso não. Essa bomba de fumaça, nada a ver. Elimina os frenéticos do campo. Frenéticos do campo. Aqui não. Vocês podem comer. Aqui não. Esse campo é. Não é de vocês. Entenderam? É isso mesmo. Você já chega. Some do meu campo. Ah, funciona. A pedra funciona com isso. Da hora, sabia que a pedra funcionava com eles também não. Vou pegar a munição aqui. Não, de rir. Um microgravador. Emergência! Emergência! Aqui é o campo de refugiados 3 em Delta. A oeste. Vamos invadir! Defendidos. Vamos invadir!
gatinha. Sarah. Eu acabei com eles. Eles não vão mais te incomodar. Oi, sou eu de novo. A gente tem que ir. Digo, eu tenho que te dizer uma coisa. Ei, tá tudo bem, é só um... Devia voltar e eu não ouvi. Eu sabia que as coisas estavam piorando, mas eu... Você explodiu desse jeito. Olha, você não entende. Não sei o que eu vou fazer se eu... É tudo culpa minha. Ninguém... Eu prometi. Deacon, espera! Sarah, vamos! Tem uma criança aqui! Espera! Aí! Aí, você tá bem?